carinha lavada. Vocês já sabem, né, gente? Em frente ao penteadeiro, o que que é? Maquia e responde pra vocês. É uma que fala, né, gente, respondendo algumas perguntinhas de vocês, tá? Eu tô me arrumando aqui porque realmente eu vou sair, tem um evento pra eu ir daqui a pouco. Vou começar aplicando um primer, esse aqui é o Photo Ready, da Revlon. Fazia tempo que eu não usava ele. Eu gosto de concentrar ele na zona T. Eu já limpei meu rosto, passei hidratante, tá? De base, eu vou usar a base do Pausa pra Feminices. A minha cor é a cor 2. E a primeira pergunta é justamente sobre essa base, da Lidiana Almeida. Vi várias blogueiras falando que essa base e esse corretivo acumulam nas linhas... acumulam nas linhas finas. Eu vou pegar o corretivo aqui porque eu também vou usar ele. Daí, enquanto eu vou passando a base, a gente já vai conversando sobre isso. Gente, ela é uma base mais cremosa, né? Então, assim, a tendência é... realmente, ela dá... não é que é a tendência, assim, mas a probabilidade dela acumular mais do que base mais líquida é um pouquinho maior, né? Então, o que que a gente faz? Faz essa preparação de pele antes, né? Hidrata bem o rosto, passa um primer pra diminuir linhas de expressão. E eu passo ela com a esponjinha, que é o melhor jeito pra mim, porque aí eu consigo cobertura, mais um efeito mais natural, pra não acumular base no rosto, sabe? Quanto menos acumular, quanto a camada fica mais fininha, menos ela vai acumular, tá? Já tem resenha dessa base aqui no canal, mas aí é isso, tá, gente? A dica pra ela não acumular é você espalhar bem, preparar bem a sua pele e espalhar bem. Depois eu volto, como eu espalhei muito, né? Eu volto só onde eu quero mais cobertura, que geralmente são nas minhas bochechas. E dou batidinha mais concentrada pra conseguir um pouquinho mais de cobertura. Corretivo, a mesma coisa, gente. Essa área tem que estar muito bem hidratada. Esse negócio das linhas, gente, de expressão é complicado, porque as linhas estão ali, entendeu? Pra você sumir com as linhas, gente, não tem muito jeito, né? Porque elas estão ali, amiga. O que que você vai fazer? Né? Então você tem que só tomar esses cuidados pra marcar o menos possível. Eu também utilizo uma esponjinha pro corretivo, tá? Pra... espalhar muito bem, não só da batidinha, tá? Não é pra arrastar, mas assim, pra não ficar acúmulo de produto nas linhas, tá? Mariazinha Sá, lindona, faz tour de como tá a tua casa, da reforminha que você tava fazendo, como tá agora e como você quer que fique. Beijos e sucesso. Beijos, Maria. Eu vou passar um pó, tá? Esse aqui é da Jordana, cor 101. Vou passar com a esponjinha mesmo aqui, gente, porque eu quero que dure essa maquiagem, sabe? Porque é só mais tarde o evento. Então, gente, eu parei porque a gente não fez mais nada, sabe? As coisas foram acontecendo, tipo, tendendo pro outro lado. E a gente teve que parar a reforma, eu não fiz mais nada. Então eu não vou fazer tour pela minha casa, porque tá do mesmo jeito. Né, assim, o meu quarto... tem gente que fica pedindo tour do quarto também. O meu quarto vocês sempre veem, né? Nas gravações e tal, eu posso até fazer, mas assim... eu sempre mostro nos vlogs. E o resto da casa tá do mesmo jeito, só lá fora, né, que tá um pouquinho diferente. Mas eu mostrei também que tem a playlist diária da reforma, então não fiz mais nada. E eu, gente, ultimamente tô fazendo plano pra nada, entendeu? Então nem quero mais pensar como eu quero que fique, como eu não quero fazer, como eu... a hora que eu for fazer, daí eu gravo, certo? Dicas da Isa, sempre acompanho o seu canal e adoro os vídeos. No próximo Aqui Fala, você poderia falar um pouco sobre parcerias? Queria algumas dicas, porque também tenho dúvidas, devia ser, mas eu acabei cortando ali o comentário. Beijo pra Isa, ela sempre tá por aqui. Agora eu vou corrigir minha sobrancelha e eu vou usar essa pastinha da Ardell. É quase um testa, um testando maquiagem, porque eu não usei ainda. Vamos falar então sobre parcerias. Gente, seguinte, existem várias formas de trabalhar no YouTube. Eu já falei delas pra vocês, de algumas delas, tá? E como que funciona a parceria? O próprio nome já diz, gente. Você tem que oferecer alguma coisa e a pessoa tem que te oferecer alguma coisa também, né? Pra ser justa, uma parceria. Aí assim, quando é parceria, não rola dinheiro. Você pode fazer algum post, alguma coisa, e estar sempre trabalhando com aquela marca. Eu tenho várias marcas, assim, que são parceiras, assim, que eu sempre recebo as coisas e acabo divulgando. Por exemplo, algumas marcas que eu trabalho assim, eu trabalho com a Arezzo em parceria, eu trabalho com a Moça Biju em parceria, eu trabalho com a Valizera em parceria, e vão surgindo outras no meio do caminho, mas essas são as mais fixas, sabe? Que realmente são minhas parceiras, porque sempre tá rolando. Tá? Mas tem muita marca que acaba querendo se aproveitar um pouco, eu acho, sabe? De querer assim... aí eu te dou um batom, você faz 20 vídeos
e posta 30 fotos no Instagram. Tem muita marca que, é claro que eu exagerei um pouco, mas tem muita marca que é muito sem noção, tá, gente? E assim, as pessoas têm que entender que a partir de uma fase que você tem um certo número de seguidores, que você começa a ter um pouco de retorno, isso tem que te dar retorno também, é um trabalho, sabe? Você gasta tempo, você gasta às vezes dinheiro, você gasta, por exemplo, ai, mas é só pra você ir lá e tirar umas fotos e tal. Sim, mas eu preciso ter um look, eu preciso ser um fotógrafo, eu preciso de tempo, eu preciso dispor de um tempo, sabe? Geralmente não é pouco tempo pra fazer esses trabalhos, que nem o vídeo. Ah, você cobra pra fazer publicidade em vídeo, não sei o quê. Às vezes eu trabalho em parcerias e às vezes são publis mesmo que a gente... Você pode fechar um valor de acordo com as suas visualizações pra você oferecer pra marca também, sabe? Então, assim, isso varia muito e eu costumo dizer assim que depende de marca pra marca. Eu acabo trabalhando de algumas formas. Mas, no geral, é isso, tá? Agora eu vou pegar esse tom de marrom do meio, um pouquinho mais escuro, pra tentar dar uma escurecida no cantinho, tá? Eu recebi duas perguntas essa semana sobre o meu mestrado, ó lá, da Tatiana Silva. Depois que você terminar o mestrado, você vai trabalhar na sua área? E da Raila Menezes. Oi, Camila, você faz mestrado, mas não quis trabalhar na área? Você, como biomédica, não quer mais voltar pra área? Beijo, meninas. Então, gente, eu sou formada... Um breve resumo, embora tem vídeo aqui no canal falando sobre a minha profissão. É antigo, mas é o que é, né? Sobre tudo que aconteceu na minha profissão. Eu sou formada faz 7 anos. Eu trabalhei na minha área. Eu formei e fui trabalhar. Não queria saber mais de estudar, sabe? Eu aprendi muito. Eu trabalhei em hospitais, em laboratório. Então, assim, eu tive uma carga muito boa. Então, eu fiquei trabalhando uns anos. Foi bastante, tá? Não foi pouquinho, não. Eu trabalhei bastante antes de entrar no mestrado. E aí surgiu a oportunidade de trabalhar com pesquisa e eu resolvi realmente mudar a minha área, da área prática pra pesquisa. Eu vou pegar um marrom mais escuro, gente, eu quero dar mais uma escurecida e não tem nessa paletinha. Então vou pegar algum marrom escuro da paletinha aqui da Belly Angel, tá? E aí assim, gente, pra quem acha que mestrado não dá trabalho, assim, e que, ah, mas você não trabalha, você só faz mestrado, não tô dizendo que é o caso das meninas, tá, que me perguntaram. Mas eu recebo muita pergunta assim, ah, você não trabalha, você só faz mestrado? Gente, pra quem resolve fazer mestrado prático, assim, que envolve, que realmente mexe com pesquisa e tudo mais, dá muito trabalho. Realmente, assim, eu fiquei muito tempo no laboratório, agora que eu tô indo menos porque eu tô nessa fase final de escrever. Mas eu fiquei por muito tempo, assim, sabe, no laboratório, fazendo as coisas práticas e tudo mais. Então, eu resolvi mudar. Eu não sei... Eu continuo trabalhando na minha área porque é no laboratório, entendeu? Então eu continuo fazendo as coisas dentro da minha área. Mas eu não sei, na verdade, futuro a Deus pertence, tá, gente? Eu tô fazendo o mestrado e talvez eu vou continuar, fazer o doutorado, ainda não sei, né? O que vai acontecer daqui pro final do ano. Mas, assim, é uma área que eu gosto muito. E como eu já disse no outro vídeo, eu não consigo me sustentar só como youtuber e blogueira, então eu não posso largar, entendeu? Esse outra área, essa outra minha profissão. Eu realmente parei de trabalhar porque, gente, quem é ou faz biomedicina ou tá formado aí, sabe que é trampo, tá? Trabalhar como biomédico é trampo, ainda mais se não é concursado, se é em propriedades assim privadas, gente do céu. É difícil porque, principalmente aqui, que é mais em hospitais e tal. Então, assim, quando eu trabalhava, eu não tinha horário, eu não tinha feriado, não tinha sábado, não tinha domingo, eu trabalhava à noite, fazia plantão. Era, assim, terrível, terrível, terrível. Aí, quando eu casei, que eu surgiu essa oportunidade, eu tava bem cansada, sabe, de trabalhar. Não que eu não tenho preguiça de trabalhar, não é isso, mas eu tava bem cansada da minha rotina exaustiva, assim. E aí, eu resolvi dar um tempo pra fazer o mestrado, e é esse tempo que vocês estão me acompanhando aí, que eu tô me dedicando só ao mestrado. Mas depois, gente, eu não sei. Depois, realmente, vamos ver o que vai acontecer. Dá uma iluminada aqui abaixo da sobrancelha. Vou fazer a mesma coisa aqui na parte inferior, tá? Aplicar primeiro a mais quente, depois a mais escura. Os olhos é isso. Vou passar máscara de cílio, colocar cílio postiço e já volto pra terminar a pele e continuar respondendo. Resolvi fazer um delineado. Vou usar a caneta delineadora chanfradinha da Maquiê. Raila Menezes, cara, gosto dos seus vídeos, mas não entra nessa onda dessas modinhas. Fica muito mais do mesmo. Não perde seu estilo, gata. Beijos. Resolvi responder? Beijos. Eu resolvi responder porque bastante gente curtiu esse comentário, né? Então,
É a respeito daquele vídeo que eu postei imitando fotos Tumblr. Gente, eu vou fazer o delineado aqui porque eu não vou conseguir fazer falando, então vou fazer rapidinho. Voltei, olhos prontos, agora eu vou fazer pele, fazer contorno com camuflagem, que tem sido meu produto favorito de fazer contorno, é a cor Cacau da Maquie. E esse pincel é muito bom também, que é o A06 da Macrylan. Então, gente, esse comentário veio no vídeo imitando fotos Tumblr, que eu postei na semana passada. Porque causou estranheza, porque eu não costumo fazer esse tipo de vídeo, não costumo gravar tag, desafio, essas coisas aqui no canal. Mas eu achei bem interessante, como eu expliquei até no comentário. Porque eu gosto de tirar essas fotos pensadas pro Instagram, sabe? Quem me segue no Instagram sabe. Eu gosto de pensar na ordem das fotos, entendeu? E em tirar fotos legais, então por isso que eu acabei gravando. Mas fiquem tranquilas que jamais eu vou mudar o foco do meu canal, que é trazer moda, beleza, trazer esses assuntos do universo feminino, tá, gente? Jamais! Então fiquem tranquilas quanto a isso. Eu só gravei um vídeo porque era um assunto bastante falado e é legal a gente de vez em quando gravar esses vídeos assim diferentes. Mas é isso, gente. Fiquem tranquilas que continuaremos falando de maquiagem, beleza, moda e tudo por aqui. Gislaine Macedo da Silva, caí a dieta, já desistiu? Vou passar esse blush aqui da Louise Anse, Mulheres Incríveis, ó. Então, gente, eu tive que parar a minha dieta por uma série de problemas, uma série de fatores que contribuíram pra isso. Primeiro, eu não tava conseguindo obter um resultado legal, aí eu fui procurar outros médicos, endócrino, meu ginecologista, e aí descobri que eu tava com problemas hormonais e tal, cisto no ovário, e aí precisava tirar um tempo pra cuidar disso, sabe? Pra tratar. Então, eu acabei resolvendo, assim, como realmente, gente, às vezes eu fico reclamando de tempo, mas realmente o tempo tá muito curto, eu acabei resolvendo, assim, parar a dieta, porque demandava tempo, eu tinha que ir 2-3 vezes por semana lá e tal, e aí eu não ia ter cabeça pra conciliar tudo isso, sabe? Esse momento da minha vida, que é o final do mestrado, que eu ando muito estressada, muito mesmo. E aí chegou um ponto assim que não dava. E aí apareceram esses problemas, e aí eu resolvi me cuidar, e eu tô me cuidando. E assim, dei uma relaxada, até comentaram num vídeo que, ai, conta seu segredo que você tá super magra. Eu não tô, tá, gente? Se você tá achando isso, é porque é contorno, é truque de maquiagem, porque eu não tô. Na verdade, eu até acabei ganhando de novo os quilos que eu tinha perdido lá. Mas assim, eu continuo super indicando as meninas, porque a clínica lá, Magras, é realmente uma clínica séria, os tratamentos são bons e você tem que ter um acompanhamento, porque é difícil perder peso, sem acompanhamento, então, gente, é quase impossível, né? Então eu continuo super indicando as meninas. E assim que der pra eu voltar, não sei, né? A gente vai conversar, talvez eu volte, talvez eu não volte, não sei, tá? Mas é isso, gente, sobre a dieta é isso, tive que parar mais por conta desses problemas mesmo hormonais, que, gente, se tem uma mulher que nasceu com todos os problemas do mundo, essa mulher sou eu. Mas agora que eu tô nessa fase bem estressante da vida, assim, eu realmente não tava conseguindo conciliar tudo, assim, tava demais pra minha cabeça. Então, realmente resolvi dar um stop nesse assunto por enquanto. Mas quando eu voltar e tal, eu conto pra vocês, tá? Beatriz Oliveira, qual o tema do seu mestrado? Vou pegar um iluminador aqui pra passar. Vou usar hoje o Soft and Gentle da MAC. Eu não tenho muito iluminador, assim, então eu acabo usando sempre os mesmos. Ou é o da Ruby Rose, que eu nem indico mais porque não acho lugar nenhum. Ou esse da MAC, ou é um da Smashbox que eu tenho. Não compro muito iluminador porque é um produto, assim, que dura muito, né, gente? Então eu não gasto muito com iluminador, não. Então, gente, o tema do meu mestrado é... Eu mexo com transmissão recente da tuberculose, tá? Vou ficar me estendendo aqui, explicando muito, porque a maioria não vai... Não é porque não é do início do meu canal. Gente, eu tô numa onda de muito iluminador. Agora deixa eu passar um pouquinho no nariz, mas não até a ponta, só um pouquinho aqui em cima, assim. E é sobre isso o meu mestrado, tá, gente? Eu mexo com transmissão recente da tuberculose. Batom, vou usar o Duff da Bruna Tavares, da Pausa pra Feminice, né? Agora eu vou arrumar o cabelo, fazer a Babyliss e eu vou responder a pergunta que eu nem coloquei aqui, porque, gente, toda semana eu recebo várias e várias pessoas perguntando qual é o meu Babyliss que eu uso, que eu sempre apareço nos vídeos, tá, gente? Eu vou colocar certinho as especificações aqui pra vocês. Dá um print na tela se você tá assistindo pelo celular, que eu vou colocar o modelo certinho que tá aqui atrás, tá? Mas geralmente ele é o tamanho médio, não é nem o pequeno, nem o grande, é o médio. Esse meu médio aqui, ele é da gama Italy.
e ele é de 25mm, certo? E isso, gente, esse foi mais um bate-papo. Eu amo gravar esses vídeos. Eu amo conversar com vocês, responder as perguntas, as dúvidas que surgem. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários. Eu também, sempre que posso, respondo os comentários, tá? Não esqueçam de deixar o like, tá? E se inscrevam aqui no canal, tá, gente? Pra dar aquela ajuda, né, gente? Papo de amiga, dá aquela ajudinha de amiga no final também. Um grande beijo e até a próxima.